Desmonetizará o nosso canal. O do Paul McCartney, não sei se eu falei no vídeo passado, no boteco passado. O bicho tava no ar ainda, né? Na sexta-feira, a Helena foi lá. Teve um aviso aqui do YouTube. Aí fui lá ver, enquanto tava no chat com vocês, e dizendo assim: ah, você está tocando o Paul McCartney. Aí você vai ter que dividir com direitos autorais, ó. Meia meio. Hoje eu toquei só um pedacinho, vamos ver se eles me deixam monetização comigo. No final tem mais uma musiquinha para encerrar o boteco. Hoje vou ter duas músicas. Como é mais curto, eu tenho duas. Olha. Muito bem. Começando. Com salves, né? Para quem deixou os recadinhos no último boteco. Então foi o Eduardo Monteiro Silvestre, o Max Andrei Fonseca, o Pablo Colea e a esposa. Expedição sem rumo, né? O Rúnio e a Luciana. A Karina M. Casabona, Daniel Brito, Vilmar Neurer. Salve aqui de Camboriú. Olha, legal. Camboriú. Wilson, show lá, né? Muito bom. Dia a gente baixa aí. Wilson Souza, de Torres, do Rio Grande do Sul. Olha que legal. Dani Biato, Rudimar de Tomasi, Antônio Donizete. O sócio. Adilson Rodrigues, Paulo Val. Magda de Marque. O Adilson Rodrigues também vai ganhar carteirinha, porque está sempre aí. É, pra gente. Já tá no sócio já. Já tá recebendo a carteirinha para correr. Nana KG. Opa, quase que sai para mim, meu Deus! Já lembrei agora. Daniel Brito, Daí Silva, Ivair Sebastião, Marcelo Silas, Lucas Correia, Gerson Gonçalves, Laura Vieira, Ronaldo Bernegozzi. Olha. Cara de italiano, né? Bernegozzi? Bernegozzi ou Bernegozzi? Bernegozzi. Bernegozzi. Arthur Félix, Kerti Camargo, Rafael Guedes, Karina Casabona e Edson Laghetto. Salve. Foram os mandaram recadinhos, tipo, gostei, legal, final. Então salve para todos vocês. E tem os comentários aí, né? Tem. Helena quer ler os comentários que serão comentados? Nossa, que é um boteco. A Virgínia Silva comentou: eu e meu marido amamos o Boteco dos Trailerandos. Opa, saúde. Como é que é o nome? Virgínia Silva e marido. Saúde. Esse foi muito bom. Concordamos com a questão da associação no Brasil, das associações no Brasil. Algo que eu queria falar há algum tempo. Diana, muito obrigada por avisar quando algum restaurante que vocês visitam tem opção vegetariana ou vegana. Vocês são demais. Ah, legal. É. Importante. Cuidado, carnívoros, elas estão dominando o mundo. Nós estamos. Não, tem que avisar, né, gente? Porque de repente você cai numa fria lá, vai são parar. São poucas opções. Aliás, assim, a gente. Eu estou vegetariano, já faz. Com algumas exceções, né? Às vezes quando eu compro peixinho e tal, que eu curto. Mas quando a gente viajou pro sul, que a gente levou o Balu. É a primeira vez, né? Primeira vez, nós tivemos duas grandes dificuldades, né? Uma delas foi o gato, né? O lugar que... aceita pet. Pet friendly, né? A gente até fez um vídeo aí, bem antigo. E a outra é um restaurante que tem a opção de comida que não seja com carne, né? Porque normalmente as opções todas têm sempre carne, tem sempre... é difícil até... então a gente normalmente procurava por quilo, né? Uhum. Então fica a dica, né? Você procurar aqueles self-service por quilo, porque aí tem variedade, aí
cada vai come, pegando o que dá ali, né? Agora, os restaurantes que servem à la carte, os pratos geralmente incluem carne, né? Mas tem aumentado as opções, tem, né? Tem. Quando a gente foi pro Uruguai, todos os lugares que a gente foi tinha opção vegetariana ou vegana, ou, né? Às vezes tinha uma ou outra e às vezes tinha até as duas. É, os veganos, por ter uma restrição maior, é até mais difícil de arrumar alguma coisa, mas para vegetariano tava muito tranquilo no Uruguai, né? Eles estavam... Eu acho que uma, você não ter essa opção é burrice, porque é uma parcela que tem aumentado, né, do público. E você ter um restaurante, e cá entre nós, não é tão complicado assim, né? Não. Você tem ovo, uma, né? Tem, geralmente sua mãe fala assim, é muito ouro. Agora no Jalapão você entrava lá. O que tem de comida? Ah, tem frango, arroz, feijão, farofa e frango. Que por sinal não era frango, era pé. Pé de frango, vocês vão ver. A frase mais falada pela Diana no Jalapão foi: dá pra fritar um ovo? Vamos lá, prossegue, eu não vou sair do comentário. Esse aqui acho que é do Vitor Amatucci. Né? Vitor Amatucci, grande meu filho, também conhecido por meu filho. Não seria o preço dos veículos no Brasil impeditivo para o mercado se desenvolver mais relativamente em relação custo e salário? Nos Estados Unidos não é mais barato? Muito mais barato. Muito mais barato. Os impostos aqui são absurdos, né? A carga tributária é o que mata, na minha opinião, tudo no Brasil. Tudo. Tudo é bi, tri, tetra tributado. Você paga na origem, você paga no trajeto, você paga durante, você paga no final. Depois você paga imposto sobre imposto. Então, sobre isso, coisas, né? Bi, tri, tributado. E, então, o cara que produz o ferro, ele está pagando imposto, o alumínio, o outro que manufatura está pagando imposto, aquele que vende está pagando imposto, aquele que compra está pagando imposto. Chega uma hora que fica... Sim, os veículos, os impostos chegam a ser 50% do valor do veículo. Então, o veículo podia custar, sei lá, 60% do que... Tudo, cargo trabalhista, você vai ter um funcionário que você tem na indústria, né? Nos Estados Unidos você tem um funcionário, o dia que você quer, ele não produz, ou não deu certo, ou ele quer sair, acabou, então tchau, tal, beleza, acabou. Aqui não, se adota ente familiar. Entendeu? E a família dele também. E a família, sua mulher é grávida, então está lascada. Estabilidade, dinheiro, é isso, aquilo, aquilo, enfim. Conversa vai longe, mas assim, voltando, eu acho que o preço abusivo dos carros e de todo o bem da indústria, trailer, motorhome, que não é culpa do fabricante, né? Deixa bem claro, nem do revendedor, nem do importador. O cara que importa, ele compra em dólar, não tem culpa. A gente comprou o nosso trailer, ela estava, acho que, 3 e pouco. Agora está quase 6. Quase 6. Né? Quer dizer, é o dobro. E o preço do trailer não dobrou. É verdade. Então você vê que alguém está absorvendo esse prejuízo aí, provavelmente o importador, né? Então, assim, é complicado, né? É uma cadeia de econômica que impacta, né? Everaldo Kestering, o Papo de Boteco da Sexta dos Trailerando será um sucesso. Uhul, Deus te ouça. Vocês poderiam tentar um patrocinador um programa na TV aberta, focado no turismo. Ok, quem dera, hein? Se alguém quiser patrocinar a gente, fica estamos abertos aí, viu? Então, só mandar um e-mail. Vamos lá. Mas é aí que é segredo. Ó, mas ó. Já tivemos uma experiência na Europa, a Lucilena Maurenberg da Silva Reis. Já tivemos uma experiência na Europa com motorhome. Os campings em que estivemos foram espetaculares, olha aí. Os banheiros são super limpos, os lugares para descartar as águas são de fácil acesso e o cuidado com o visual do lugar, por exemplo, jardins, lojinhas de conveniência, restaurantes e lavanderias são impecáveis. Aqui no Brasil, o único que conhecemos foi um de Itu. Gostamos muito dos chalés, que foi onde ficamos, porque nosso trailer ainda não chegou. Só deve ser o Chapéu de Sol, provavelmente. Itu com chalé. Ou... Não, mas o Itu... O Paineiras também tem chalé. Também tem? Tem. Que foi onde ficamos, nosso trailer ainda não chegou. Esse camping é muito bom, mas pode melhorar. Achamos que o lugar destinado aos trailers e motorhomes deveria ter mais sombras. É o Chapéu de Sol. Isso é uma coisa, né, que é complicada.
pois é um descampado e fiquei imaginando o quanto deveria estar quente dentro dos trailers. É, trailers temos ar-condicionados, então... Desde que a energia esteja ok, a gente se vira. Mas isso é um fato, né? É, a gente passou por muitos lugares que realmente não havia sombra, a gente tenta achar arvorezinha para se enfiar embaixo, porque ajuda muito mesmo. É, na verdade, assim, existe uma questão que é a seguinte, quando você está num camping que não tem sombra, em determinados momentos ele realmente é desagradável, é ruim. Mas normalmente você não fica socado dentro do trailer no camper. A gente pelo menos não vai só para ficar dentro do trailer no camper. A gente vai fazer passeio, vai para uma praia, vai pega o carro, sai fora, volta tardezinha. É lá na Chapada dos Veadeiros tinha zero sombra lá, aí é um sol de lascar. Mas a gente passou o dia fora, então a gente voltava no fim da tarde. Então, é relativo, né, esse problema, mas é claro que quando tem sombra é mais agradável, você acorda com mais, né, aquela coisa mais agradável, porque a gente não dorme com ar-condicionado, né, a gente acaba tendo, enfim, uma sombra a qualquer hora é sempre bem-vinda, mas tem camping realmente que não tem, né? O camping, geralmente os muito novos, que não tem as árvores, os muito antigos que acabam destinando a área. Porque assim, por exemplo, no Chapéu do Sol, eu acredito que ele não tenha um planejamento para trailers e motorhomes, né? Ele destinou uma área conforme passou o tempo, essa é a impressão que dá, se alguém sabe, pode me corrigir. Ali tem a chalés, tinha, né, aquela história de você comprar o terreno, construir o seu próprio chalé, o alugar, o pesqueiro, mais isso, mais aquilo, e barraca. Tanto que a área de barraca tem até mais sombra do que a área de trailer de motorhomes. Então eu acho que essa adaptação fez com que, coloca lá, por exemplo. O no sol, por exemplo, é outro campo, né? Que não tem grandes sombras, e agora eles colocaram uma área maior lá embaixo, né? Também não tem uma grande área sombreada. Mas isso é relativo. Manda aí, Jean. Santo Neto, oi, moro em Porto Alegre, adoro vocês, tem um trailer Twiscar 88, é meu xodó. Tô bem. Os Twiscars, existe uma legião de fãs de Twiscar, até porque é um trailer que tem uma oferta grande aí no mercado, né? E que nem lembra os veleiros Vela Mar, os Brasília, né? Isso, tinha que bastante. Houve uma produção grande durante determinada época, eles ainda estão por aí. E tem vários modelos, né? Vários tamanhos. Tem vários modelos, vários tamanhos. E realmente eles são muito charmosos, né? Eles são bem construídos e tal. Então eles estão firmes e fortes aí. Pelas bonitos. Estão. Francisco da Silva. Olá, amigo. Certa vez questionei o Ministério do Turismo sobre a dificuldade do turismo sobre rodas no Brasil. Vem aí, pessoal. Vai ouvindo. Sugeri acordos com concessionárias de rodovias, a implementação de áreas de repouso e banho, destinação de áreas para turistas em trânsito nas cidades, etc. Ó, a resposta do Ministério do Turismo, pessoal. Ó. Recebi o retorno de que não era com eles esse assunto. Gente, é com quem então, se não é o Ministério do Turismo que vai implementar o turismo, é com quem? Pois é. Né? Esse país está entregue a uma legião de burocratas. Né? Ninguém quer se responsabilizar por ninguém nada. Ninguém quer se, né, mexer, bicho. O cara faz o concurso, presta o concurso. Tem dois tipos de funcionário público, né? O cara que prestou o concurso, vou generalizar, mas assim, a gente sabe, a gente conhece. Até conhecemos agora um casal em Brasília, maravilhoso, que são concursados e trabalham no Ministério da Educação. Ela e ele no Senado. Então, assim, claro que tem pessoas e pessoas, funcionários e funcionários, mas de uma maneira geral, você tem principalmente esses de baixo escalão, que são funcionários, né, do dia a dia, o cara presta um concurso, tá se lixando, ele cai todo mês, entendeu? Ele vai, cai lá no ar, você vai receber os e-mails e responder, beleza, nessa aqui não, essa aqui não é com nada. Infelizmente, o Brasil é entregue a essa horda de burocratas aí que estão sentados nas suas cadeiras e esse é um dos motivos pelos quais não funciona, né? Engrenagem emperrada. E você vê, lembrando das pesquisas, a gente vai
vai falar daqui a pouco de novas pesquisas que eu encontrei lá nos Estados Unidos, mas o boteco passado que não assistiu, assiste. Como é que é? As pessoas encaram o desenvolvimento, né? O cara aumentou a legislação no estado, era indiano, não era? Ai, não lembro qual é o estado, mas sim, eles aumentaram o limite de tonelagem de tamanho. Ah, de tamanho, né? De tamanho do trailer para poder rodar nas estradas, porque a legislação estava ultrapassada, limitando a 12 metros o tamanho do trailer. 12 metros, hein? Vocês sabem que o americano é meio megalomaníaco, né? Eles gostam de trailer grande. E aí a indústria aumentou, e a média dos trailers grandes passou a ser de 14 metros. Então o que, que os caras correram lá e trocaram a legislação para não ficar por trás, para não deixar de perder turista, né? E aqui é isso aí. Aqui o Ministério do Turismo fala que não é com a gente. Ah, pelo amor de Deus. Não é com Deus, quer é para Deus, quem sabe Deus responde. Só rindo. Ah, é. Jorge Luiz Couto, de Volta Redonda, do Rio de Janeiro. Acompanho vocês pelas aventuras. Gostei da interpretação de Maria Maria. Obrigado. Faz parte da minha juventude. Abraços. Obrigado. Rodiamo, até claro. Daqui a pouco ela vai ter outras interpretações aí. Onde o vovô está? Próximo a Belo Horizonte, na cidade de Divinópolis, existe um pequeno polo construtor de trailers para cavalos e ou animais de exposição, onde anexo é construído um apartamento para os donos, cavalariços ou treinadores. Será que pela natureza de utilização esses trailers seriam uma boa opção quanto à suspensão para adaptação para turismo de estradas menos amigáveis ou mais apropriadas para exploração off-road? Deixe sua opinião quando possível. Olha, como é que é o nome dele? Onde o vovô está? Onde o vovô está? Onde você está, vovô? Em Minas, pelo visto. Então, eu acho assim... Existem dois aspectos na construção, existem muitos, né? Mas dois aspectos básicos. Um deles é a estrutura, a suspensão, né? E o outro é a adaptação disso para as pessoas, né? Seria o conforto, a habitabilidade, né? Então, eu acho que dá mesmo, para falar a verdade, porque você faz um chassi com aço tubular, você coloca uma suspensão e isso é adequado a um peso X. Se você vai colocar lá uma pia, uma cama de casal em banheiro, ou um cavalo, dois ou três cavalos, tanto faz. Eu acredito que, na verdade, não tem muita diferença, não. Tanto é que um dos vídeos que a gente fez lá no... uma das primeiras viagens lá... Barra Velha, né? Barra Velha. Que a gente mostrou os tipos de trailers, que tinha inclusive trailers de vários tipos. Nossa, tudo. De animal, de caminhão, de cavalo, de tudo. Caminhão de feira, caminhão baú, trailer para cavalo, trailer para carga, carretinha que o cara pôs. Assim, existe um aspecto legal também, né? Porque quando você... Deve ser homologado, né? Quando você compra e usa, enfim, circula com um trailer, ele é um trailer, né? Se tiver lá escrito que é trailer para cavalo e tiver adaptado para pessoas, alguém vai poder questionar, né? Então precisa ter exatamente eu não sei se tem a diferença, se trailer é trailer, reboque é reboque, não sei. Se você souber, pode até deixar aí o comentário. Mas esse é um aspecto importante, cada vez que a gente toca nesse assunto, eu lembro daquele vídeo que a gente fez com o Marcos do Eto Trailer, que é um aspecto super importante de você comprar, principalmente trailer adaptado, coisas mais antigas, né? O cara comprou a carreta e fez um trailer, o cara comprou uma... Se tiver carreta lá, você pode pegar. Entendeu? Então, assim, o que está no documento é o que vale para a legislação, né? Então, esse é outro aspecto que precisa ficar esperto aí. Vamos lá. Não sou desse mundo, mandou. O seu cabelo está muito bonito, Diana. Obrigada, pessoal. Muito bem. Paulo Davi da Silva, boa noite. Vocês têm que conhecer... Boa tarde. Boa tarde. Não, boa noite, porque a gente está gravando agora, é tarde, mas ele vai pro ar da noite. Boa noite. Vocês têm que conhecer o balneário de Restinga Seca, administrado pela prefeitura, lugar muito top, excelente infraestrutura. Pena que só abre na temporada de verão. Forte abraço aos amigos. É, legal. Onde é que fica? Não sei onde fica. Deve ser lá pro Nordeste, né? Talvez... Manda pra gente. Mas assim, eu tenho uma vontade muito grande de seguir pelo Nordeste. Uma viagem que eu gostaria muito de fazer é seguir ali por Goiás, Goiânia, mas desviando um pouco para outros parques que a gente não conhece ainda.
e chegar até Maranhão, Lençóis Maranhenses, e depois descer pelo litoral todo do Nordeste, que a gente conhece uma parte, né? Uhum. Por conta do barco, né? E conhecendo agora... João Pessoa, Recife, conhecemos a Bahia, o litoral da Bahia, e dali para baixo, praticamente todo o litoral, uhum, a gente já foi com o barco, né? Pontualmente, Paraíba, né? João Pessoa, por causa da Refena, e Recife também, né? Uhum. Então, mas assim, é lindo, Brasil é lindo, né? Brasil é lindo, Brasil é maravilhoso, não perde de nada para país nenhum. Uma viagem que eu gostaria de fazer um dia. Precisa de tempo, né? Vamos ver. Rudimar de Tomasi. Eu faço parte da Associação Rancho Móvel aqui no Rio Grande do Sul. Legal. E já pensamos em fazer... E já pensamos numa caravana percorrendo o Brasil. Suspenda a cerveja da criança. Para melhorar os postos de gasolina. Sejam pontos de apoio com descarte, água e luz. Abraço, Rudilena de Caxias do Sul. Então, Rudilena? Os mesmos que não deram. Ah, o pessoal pediu a música? É. Não, lá, Rudilena. Eu acho importante, como a gente falou no boteco passado, as pessoas realmente fazerem alguma coisa. Né? Não esperar que a associação faça, não esperar que... Junta meia dúzia. Liga lá para um cara que seja, que apoia a ideia. Fala, bom, você topa, tá? Então, olha, é assim, nós vamos fazer assim, assim. Já chega com o pé na porta, entendeu? Porque você dá ideia, vai ficar que nem uma carta para o Ministério, ou e-mail para o Ministério do Turismo. O cara fala assim, Fala, não, olha, eu estou fazendo assim, assim, vocês apoiam? Então, lá, então a parte de vocês é essa aqui, ó, faz isso aí, divulga isso aí, ajuda tal coisa, faz uma carta para mim de apresentação, próxima viagem eu vou levar de lugar em lugar, vou procurar lá o dono, vou pegar o e-mail deles, vou ficar cutucando toda hora, vou pedir para o resto das pessoas da associação também mandarem e-mail, vão ficar enchendo o saco de um por um, aí vocês fazem um adesivo para a gente colocar lá, este posto é amigo da associação tal e aceita, tal. Ah, legal, então eu vou lá, vou mostrar a placa para os caras, se eles apoiarem a gente bota a placa lá. Então assim, tem que fazer, tem que se mexer, porque se esperar cair do céu, meu filho, é só água, ainda assim quando Deus quer, quando Deus não quer nem água cai. Nem água cai. Jornal do 697. Nos informe alguma coisa sobre o Camping Clube do Brasil, CCB. Compensa se associar? Isso, sobre o serviço oferecido. Então... serviço oferecido, então, a gente não sabe. Não, veja bem, hoje em dia, a gente não sabe, porque tanto eu quanto a Diana, os nossos pais, seu pai era sócio, não era? Nossos pais eram sócios, você precisa ter uma ideia, na década de 70. Final da década de 60, começo da década de 70, a gente era criancinha, claro que a gente nos conhecia, mas as famílias acampavam, né? Muita gente acampava, e a gente acampou, e meu pai chegou a ser sócio, Pelé também, chegou a ser sócio do Camping Clube do Brasil. Na época, tinha uma baita estrutura, né? Tinha uma baita, até porque o camping fora do Camping Clube do Brasil era muito pouco, era praticamente selvagem, eram muito poucos os campings. E ele oferecia uma estrutura super boa. Então, na época, era vantagem. De lá pra cá... Quando teve aquela queda do movimento, né, tanto de trailer como de coisa, o Camping Clube deu uma queda baixada, também, né? E fecharam muitos, na verdade, muitos ficaram abandonados. Então, a gente ouve, na verdade, de outros campistas que falam, não, aquele fechou, aquele tá abandonado, aquele não... Então, a gente não sabe exatamente o que tá acontecendo. Se vale a pena ser sócio? Eu não sei. Eu sinceramente, eu acho que é caro, a última vez que eu ouvi falar era caro, né, que a gente se informou. Se tinha lá um negócio, podia levar convidados, falar com quem é sócio te apresentava, pagar mais barato, tinha isso de associação, aquela associação, mas eu acho assim, a estrutura que hoje se apresenta, não sei se compensa, precisaria ver tudo é custo-benefício, né? Eu realmente, nós não temos conhecimento suficiente para poder falar sobre. O ideal seria que realmente a coisa se reavivasse e voltasse. Né? É isso. Bom, eu separei aqui para assuntos oficiais, entre aspas, né, para falar hoje, duas pesquisas que a gente... que eu dei uma olhada, né? E achei interessante trazer para vocês, que é o seguinte... uma pesquisa que foi feita
pelo site campgroundviews.com. Esse site é um site, é tipo um Ireland, é um site que é um repositório de locais, de campos. Então, se você quer procurar um camping, você vai lá para o campgroundviews.com e você tem todas as informações sobre os campings dos Estados Unidos. E ele pesquisou com 2 mil parques de trailer, RV park, né, campings para trailers e motorhomes, que lá nos Estados Unidos tem muitos especializados, e campings normais, né, que aceita barraca, sobre reservas antecipadas desse ano aqui. Então, ele pesquisou 2 mil campings, entre RV parks e campings comuns, e quase 2/3 desses campings, ou seja, representa aí uns 1.300 dos 2 mil, né? 1.300, afirmaram que os campistas estão reservando 50% a mais em média nessa temporada de 2021. Então, nos Estados Unidos é uma prática do dia a dia, você não chega no campo e fala, opa, beleza, vem aqui ficar, né? Que nem a gente faz aqui, lá você tem que ligar e reservar a sua vaga, até porque o movimento lá é muito grande, se você fizer isso, provavelmente você não vai ter vaga. E é temporada, né? Porque como temporada fica fechado por conta da neve em muitos estados, então eles abrem no verão e pedem a reserva, né, para você poder ficar lá no verão. Então, vocês terem uma ideia como é que está o movimento, essa questão aí da pandemia acabou propiciando, e tem uma outra pesquisa que a gente vai ver depois também, o aumento desse fluxo de turistas. Né? Proprietários de parques de trailers, né, de campings, esperam um aumento no número de novos campistas esse ano. Então, ou seja, não só os mais antigos, mas a coisa está crescendo e novos campistas, novos proprietários de veículos de recreação estão aparecendo. Né? A mesma pesquisa descobriu que 24% dos entrevistados estão vendo as reservas avançadas, né, aumentarem mais de 80% em comparação com o ano passado. Ou seja, está quase dobrando a reserva, o número de reservas em relação ao ano passado. Estamos esgotados todos os fins de semana até meados de julho, disse Marcia Nise, proprietária do Riverwalk RV Park em Jonesville, Carolina do Norte. Que vai virar um zoom, né? Então assim, está esgotado até... Imagina a alegria do dono de camping, dono de RV nos Estados Unidos. Está lotado até julho, só isso. Campgroundviews.com afirmou que os resultados da pesquisa mostram vendas recordes de RVs e confirmam o maior interesse em comprar os RVs à medida que a temporada de 2021 está começando. Né? Aqui então, no Brasil também teve essa, né? Porque o pessoal fez várias reportagens em jornais regionais que a gente viu, né? Desse aumento do fluxo, né, de motorhome e trailers por conta da pandemia, né? É bem interessante, tá, a coisa lá está pegando fogo, a gente acaba tendo um reflexo, pegando uma beira aqui, né? Uma beirinha, e o aumento de campistas está fazendo com que a antiquada indústria de camping melhore com o tempo, afirmou campgroundviews.com. Empresas como a campgroundviews.com estão trazendo uma nova geração de tecnologia para ajudar os campistas a aproveitar as suas viagens. Ou seja, está aumentando o número de reserva nos campings, está aumentando o número de venda de veículos de recreação e está aumentando a tecnologia envolvida, né, nesse tipo de atividade, o que é bem legal. Que é bom para todo mundo, né? Bom para o campista, bom para o proprietário do campo. Bom para as pessoas, né? Eu acho que tomara que a gente consiga, né? Fazer esse ciclo virtuoso também, né, para o nosso lado aqui. Né? Se os grandes políticos não conseguirem brecar, de novo, através, né, das legislações burras. Né? E aí teve uma outra pesquisa que eu achei também bem interessante para trazer, é o seguinte. Essa pesquisa ela foi feita, e eu achei interessante, porque foi feita por uma empresa de pesquisa, que é a Abacus Data, lá nos Estados Unidos também.
detalhou o impacto da Covid nos planos de viagem dos Estados Unidos, os turistas americanos. Né? Como é que eles estão enxergando esses planos de viagem, como eles estão se planejando em função da Covid em 2021. Então, houve uma pesquisa específica no mercado de aluguel de trailers e motorhomes e revelou que 66% dos americanos consideram que os veículos de recreação e o camping não são arriscados em função da Covid. Isso é a visão deles, tá? Você pode concordar ou não, né? Deixa aí nos comentários, enfim, se você concorda ou não. Eu acho que é relativo, porque a gente já vê que, né, brasileiro, quando junta três trailers, já vira festa. Fuzuê de churrasco, todo mundo sem máscara, que a gente vê por aí. Mas, quando você viaja com responsabilidade, você mantém o distanciamento e você consegue viajar em família e ficar isolado, né? É bastante seguro. Né? Pesquisa revelou que 94% dos entrevistados mencionaram fazer algo seguro como prioridade para as férias futuras. Né? Então, eles querem fazer algo seguro nas férias. Que eles estão falando de julho, né? Que lá o feriado de verão é julho. O resultado da pesquisa mostra que os americanos consideram os trailers e acampamentos quase duas vezes mais seguros do que outros tipos de acomodação, como ficar em um hotel, disse o CEO da Abacus Data. A Abacus afirmou que as principais razões pelas quais os americanos estão considerando viagens em veículos de recreação nesse verão incluem estar ao ar livre com acomodações independentes, capacidade de manter o distanciamento social, evitando multidões, não precisar ficar em quarentena durante ou após a viagem. Quando a pandemia atingiu 2020, os americanos optaram por viagens rodoviárias, acampamentos e trailers como alternativa segura aos voos e hotéis tradicionais. Então, as famílias descobriram que era seguro, conveniente explorar a natureza em um trailer, a notícia se espalhou. Embora as preocupações de segurança tenham levado muitos americanos a descobrir a viagem de RV pela primeira vez, são as memórias duradouras que os trazem de volta ano após ano. Isso é verdade. É verdade. O cara vai, ele aluga, a hora que ele descobre essa vida, ele quer saber de outra coisa. Né? Outros destaques da pesquisa constataram que a intenção de voar, ficar em um hotel e fazer um cruzeiro ou ficar com os amigos e familiares está em baixa. Então, imagina um cruzeiro, né? Todo mundo socado num espaço. Isso é o Covid Cruise. Covid Cruise é bom. Então. Além disso, a pesquisa descobriu que 52% dos entrevistados consideram os veículos de recreação uma das únicas opções seguras de viagem durante essa pandemia. Então é isso aí. Eu acho que a tendência, o mercado é aquecer, né? Com isso, essa questão das novas tecnologias, a baixa de preço lá acaba acontecendo, porque você tem uma demanda maior, então, né, quanto mais gente querendo comprar, mais o preço abaixa, por uma questão de escala de mercado, isso vai acabar refletindo aqui de alguma maneira, esperamos. É isso aí. Algo mais a acrescentar, crianças? Não. Mais? Nada? Tem só o grande final. Então vamos tocar mais uma musiquinha para terminar, né? Já que desmonetizou mesmo, vamos. Vamos de alto astral aí. Tocar aqui um. Ai, ai, cadê o. Aqui. Jimmy Cliff. Um Jimmy Cliffzinho pra. I can see it now, the rain is gone. I can see all obstacles in my way. Of the dark clouds that let me blind. It's gonna be blind, bright, bright, sunshine day. It's gonna be bright.
guess I can make it out of town. All of the battles been disappeared. Se vê na próxima, na manhã. Even the rainbow I have prayed for. I can see clearly now the rain is gone. I can see all of stars.